Este capítulo relata uma das situações mais sombrias da família de Davi. O desejo de Amnon, apoiado pelo conselho de Jonadab, é consumado quando ele estupra sua meia-irmã, Tamar. Após 2 anos, Absalão se vinga, cometendo assassinato. Este capítulo nos mostra que cada decisão traz suas próprias consequências. Amnon tinha um desejo intenso por Tamar, que o angustiava a ponto de adoecer. Seu amigo e primo Jonadab, vendo-o doente, pergunta-lhe o que estava acontecendo e ele lhe conta suas razões. O verso 3 deixa claro que ele era muito astuto. O termo hebraico usado aqui é hakam, que denota experiência em alguma atividade. Fica claro que Jonadab mostrou vileza e maldade em seus conselhos. De qualquer forma, Amnon ainda tinha a decisão final em seu poder, como muitas vezes acontece conosco. O plano de estuprar Tamar é executado por meio de uma mentira. Amnon já havia tomado sua decisão de violá-la, mas Tamar apelou até o último momento, lembrando-lhe primeiro que eles eram uma família e que, sob a lei, isso era pecado. Segundo, que ele era virgem e isso traria desonra não só para ela, mas para ele e para a família real. E terceiro, e como último recurso, disse que se ele pedisse ao rei, ele não recusaria conceder sua mão em casamento, mas todo o seu raciocínio não o fez ver a razão. Para Amnon, os requisitos de Deus não significavam nada. Nem a virtude de sua irmã, nem a honra de seu próprio nome, nada. O pecado pode cegar até limites inimagináveis. Davi soube do grave pecado de seu filho e ficou profundamente enfurecido, mas devido à lembrança de seu próprio pecado, decidiu não tomar as medidas necessárias para que a justiça fosse feita. Ele se sentiu preso por seu pecado passado e, como resultado, mostrou clemência diante de um crime tão terrível. Talvez ele pudesse ter feito justiça, se não fosse por seu próprio pecado. Sabe que existem cordas emocionais que são mais fortes do que correntes físicas. O pecado forja exatamente esse tipo de prisão. Não só Amnon e Davi tomaram uma decisão, mas também Absalão. Ele recebeu sua irmã, viu sua dor. Ele poderia ter rapidamente ajuizado uma ação legal contra seu meio-irmão, mas preferiu ficar quieto e aconselhou Tamar a fazer o mesmo. Ele decidiu alimentar seu desejo vingativo por 2 anos, para finalmente se vingar. Completado o tempo, durante a tosquia e junto com todos os seus irmãos, Absalão matou Amnon. Amigos, as decisões diárias que tomamos direcionam o curso de nossa vida. A decisão de Amnon, ao aceitar o conselho de Jonadab e saciar seu prazer, o levou à morte. A decisão de Davi o levou a perder seu filho. A decisão de Absalão o levou a matar o seu irmão. Que tipo de decisões você está tomando hoje? De tais decisões dependerá não apenas o seu futuro próximo, mas também o seu destino final. Pense com carinho sobre as decisões que você está tomando. Que Deus abençoe você e a sua família.